Então pessoal, tá aqui ó, a X35, aqui as bandejas. Pra quem sabe, vai ver que tá faltando coisa aqui ó. Tá vendo? Tirei aqui ó, aqui vai a bandeja, tá? O X35 montado, tá? E aqui ó, olha os problemas aqui ó. Ó, ó o bucho de bandeja estourado. Olha essa outra aqui. Essa outra aqui tá quase saindo. Ó. Ó. Tá vendo? Tudo arrebentado. Bandeja do X35. Aqui também, o que eu acabei de ver aqui, ó. Pastilha de freio. Ó. Pastilha de freio tá no ferro quase aqui, ó. Chegou no ferro. Essas aqui ainda não. Tem um pouquinho ainda. Mas essas... Essa aqui, ó. Chegou no ferro. Então a gente vai trocar, vou levar, vou verificar essas buchas aqui também, que estão batendo um pouquinho. Essa outra aqui também. Tá vendo? Eu vou mandar trocar também. Eu tenho um amigo aí que faz essas buchas com garantia. E é umas buchas boas que ele coloca e dá garantia. Essa que a gente compra na autopeça não aguenta nada, velho. É buchas sem marca. Já troquei várias vezes. Esses carros muito pesados, não adianta, tem que colocar bucha boa. Se não colocar essas buchas boas, não aguenta. 2, 3 meses já tá tudo estourado de novo. Então aqui eu vou trocar essa bucha. Esse outro vou trocar essa bucha também, tá saindo pedaço aqui, ó. Saindo pedaço da bucha. Vou trocar as pastilhas, depois vou trocar também os pneus. O pneuzinho que tá feio, hein? Ó, tá na hora. Vou colocar dois de novo, balancear e alinhar ela. E vai ficar zerada de novo. Beleza? Depois de colocar eu vou